Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Corretor Pontes, fazendo aqui mais um vídeo para vocês, agora neste lindo apartamento aqui no condomínio American Life, na Avenida Raimundo Pereira de Magalhães, 3363. Esse apartamento está impecável, vem comigo para você ir conhecendo os detalhes dele. Olha aqui a cozinha, essa cozinha toda já com os planejados, tá? A venda desse apartamento acompanha todos os planejados, tá? Não é a mobília completa, é mais as partes de imóveis, os planejados. Essa cozinha ela é muito larga, tá? Ela pega o sol da tarde, muito bom para você secar roupa aí na área de serviço. E você vai ver o sol batendo na sua janela. Agora, nesse horário que estou filmando, é mais ou menos umas 3 horas da tarde, olha onde o sol está. Olha que vista maravilhosa para o City América, né? Uma região muito boa, e também dá vista aí para Bandeirante. Essa cozinha é muito larga, tem armário para os dois lados. Vem aqui que eu vou mostrar para vocês agora um pouco mais detalhes desse apartamento, tá? Explorar um pouco mais o detalhe da sala, sala com 3 ambientes, né? O ambiente sala de jantar, sala de estar e mais esse canto aí. Veja que o apartamento vem com ar condicionado, um apartamento bem claro aí, ó, com vista para Raimundo Pereira de Magalhães. Essa sacada daí com vista para aí a Faculdade Anguera, tá vendo? Fica aí. E bem de frente fica a Avenida Raimundo Pereira de Magalhães. Aqui é uma região repleta de comércio. Tem padaria bem na frente. Tem o supermercado Satori. A própria Faculdade Anguera. Academias boas aí bem pertinho. Olha que sala maravilhosa. O tamanho dessa sala. Hoje você não encontra, né, apartamento com 74 metros quadrados com uma sala dessa de jeito nenhum. Agora vamos para as partes íntimas do apartamento. Esse é um dos quartos de solteiro, também com todos os móveis planejados. Olha só que armários bonitos, tudo novinho. Veja a janela, que também dá vista aí para o City América, né? Uma região muito boa. Não dá para filmar muita vista aí, né? Porque estou aqui na cama. Olha só, olha o sol. Isso é muito importante. Sol da tarde. Na varanda bate sol da manhã. Então, esse condomínio ele tem lazer completo para você. Olha o armário aí, ó. Esses armários ficam na parte aí do hall de entrada para os outros quartos, tá? Vou deixar a suíte para mostrar por último. Aqui os armários também que você encontra tanto pela parte de fora, que é do hall de entrada, como por parte de dentro. Você vê que aí não tem parede. É o próprio guarda-roupa que faz a divisão dos espaços. Esse é o outro quarto de solteiro. Todo planejadinho, tudo móveis novos, né? Móveis bem bacana. Quero falar para vocês que esse condomínio ele tem lazer completo, com sauna masculina, sauna feminina, tem academia, playground, brinquedoteca, tem quadra, tem 3 salões de festas. E um detalhe importante, hein? 2 vagas de garagem coberta e são separadas uma da outra, viu? Olha que suíte maravilhosa. Entre aí na sua suíte agora para você sentir que ela é sua, tá? Esse apartamento ele tá com um valor muito bom, fica no 10º andar, uma vista muito bacana. Olha só os planejados, sempre em perfeitas condições. O banheiro da suíte também, ó. Se você quiser saber o valor desse apartamento, você me chama no WhatsApp, tá? Não gosto de falar valores no vídeo, porque às vezes o vídeo fica por muito tempo circulando e o valor muda, pode mudar para mais ou para menos, tá bom? Então vou deixar meu WhatsApp embaixo aí. Peço que vocês que gostam dos meus vídeos possam curtir, compartilhar. Isso nos ajuda bastante aí a chegar a mais pessoas, tá? O conteúdo, isso é muito bom para gente. Olha a sala pelo outro ângulo, muito grande, né? Bem espaçosa. É uma sala com 3 ambientes, tá? Então, se quiser saber aí, é só me chamar, será um prazer vos atender. Eu sou o Corretor Pontes, tenho aí 10 anos de experiência de mercado e sempre estou fazendo aí uns vídeos aí, mostrando por mais detalhes os empreendimentos, os apartamentos que eu trabalho, porque as fotos não mostram tanto detalhes quanto os vídeos. Fotos a gente pode, às vezes, esconder alguma coisa, sabe? Não querer aparecer no vídeo, não. A gente mostra por completo. Aguardo o comentário de vocês. Até o próximo.